Esse aqui é o posto inicial que fica a 5 km de Peneda. E aí, será que vale a pena visitar essa cachoeira? Já deixa seu joinha se você gostar desse tipo de lugar. Ah, e se inscreve também aqui no nosso canal e vem com a gente. Saímos agora lá do camping. Pegamos aqui a estrada subindo em direção aos poços. Isso é aproximadamente quanto tempo de subida? 2 km. Deve dar aproximadamente 1 hora aí. Peraí. Indo num ritmo bom. E aí a gente vai chegar lá. Vai aproveitar as cachoeiras porque hoje tá quente. Então a gente vai entrar na água. Questão de honra. A estrada é um pouquinho cansativa. A gente passou agora por 1,5 km só de subida braba, bem íngremezinha, chata. Debaixo do sol, mas não vamos ficar lá, a gente quer que ele esteja aqui com a gente. E aí a gente passou agora por um portalzinho e agora só falta mais 500 metros pra gente chegar no início da trilha da cachoeira. Isso aqui é só o caminho para chegar até a cachoeira. Então se você tiver um carro que aguente estradas ruins, venha com ele. Porque vai valer a pena economizar esse tempo aqui. Mais tempo de cachoeira que você ganha. Isso. A gente passou agora ali pela casa, onde a gente paga a taxa de entrada aqui nas cachoeiras. E agora, a partir desse momento, são 600 metros até o Poço do Céu. Vamos lá, antes que o sol vá embora. A trilha para chegar aqui no poço só é mais complicada agora na parte final. Tem uma descida mais íngreme pelas pedras, mas em compensação, quando você chega, olha isso. A água tá muito, muito gelada. Bom, logo aqui do lado direito da parte de baixo do Poço do Céu tem uma plaquinha indicativa pro Poço do Dinossauro. Então a gente pegou aqui a trilha e tá descendo pra lá para também aproveitar lá um pouquinho mais vazio do que o Poço do Céu. Chegamos aqui no Poço Dinossauro, a gente seguiu a trilha, tem que tomar muito cuidado que ela é bem escorregadia, mas o resultado aqui, o final é recompensador, olha isso, olha que coisa. A gente está saindo agora aqui do Poço Dinossauro. Ele é um poço bem bonito, ele é fundo, tem ponto de pulo. Então, cara, vale muito a pena você vir aqui quando você estiver vindo pro Poço do Céu. E só toma cuidado com o caminho, que é bem escorregadinho, para você não bem se machucar. Bem escorregadinho mesmo, eu já escorreguei várias vezes. E é isso, agora a gente vai voltar lá pro Poço do Céu para poder aproveitar mais a cachoeira. Isso aí, o domingo não acabou. Então é isso aí, galera, com isso a gente encerra o nosso vídeo aqui no Poço do Céu e no Poço do Dinossauro. São dois poços muito bonitos aqui da Serrinha do Alambari. Vale muito a pena você vir. E se você gostou aqui do nosso vídeo, já deixa seu curtir que vai ajudar a gente bastante. Se inscreve no nosso canal, ativa as notificações. E é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!